Olá, eu sou Cibele Beck e hoje eu farei com você as 108 repetições do Ho'oponopono para mulheres com o objetivo de curar, limpar, transmutar memórias, dores, traumas, de tudo aquilo que hoje talvez te impeça de acessar a tua vida próspera, saudável, feliz, alegre, abundante que você merece como filha de Deus, digna do melhor dessa existência. Ao repetirmos as 108 vezes as frases do Ho'oponopono, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Você estará fazendo a purificação completa em cada célula do teu ser, desprendendo tudo isso de negativo, crenças, traumas sabotadores que estavam atrapalhando, desacelerando a tua expansão. Então agora a minha recomendação, a minha sugestão é que você fale ou mentalize as 108 repetições do Ho'oponopono. Ao intencionar o teu nome, seguindo da palavra abençoada, nós estamos potencializando os resultados divinos do Ho'oponopono. Tudo que você abençoa, te abençoa de volta. E ainda, lembra que quanto mais leve, quanto mais serena, quanto mais harmônica você se sentir, mais rapidamente esta cura acontecerá. Então sinta e permita. Eu vou dar o exemplo com o meu nome e na sequência das repetições eu farei uma pausa, então você intenciona o teu nome. No meu exemplo, Cibele, abençoada, sinto muito, me perdoa, sou grata e eu te amo. Então vamos lá, intencione o seu nome e sinta esta frequência divina, um milagre operando em você. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata,
eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito.
por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito,
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Abençoada,
eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.